Yeah.
aqui no estúdio da TV Esfera, no primeiro dia do desfile das escolas de samba do Carnaval de Paranaguá. E eu vou conversar primeiro com a primeira princesa, Giovana. Giovana, é a primeira vez que você é princesa aqui no Carnaval? Sim, eu sou a primeira vez que eu participei do concurso e consegui o título de primeira princesa. E para mim é uma honra estar representando a Leão da Estradinha, que eu fui representar ela e consegui o título de primeira princesa. E o que você achou de participar desse dia de carnaval? É meio puxadinho, mas foi maravilhoso. Estou adorando tudo isso e pretendo competir para o ano que vem tentar ser a rainha. Ah, e estamos também com o Rei Momo, César. César, qual que é a preparação e o papel do Rei Momo no carnaval? A preparação nossa é muito entusiasmo, entendeu? Você tem que se preparar bem, tem que vir alegre, esquecer a tristeza, esquecer qualquer problema. Tem que vir para cá com alegria, com o coração dentro dessa avenida aqui, com alegria, os problemas de fora. A preparação acho que é isso, tendo alegria você faz qualquer coisa. Muito obrigada. E também a rainha do Carnaval 2017, a Natana. A Natana, é bastante responsabilidade ser rainha do Carnaval, né? Como que foi conquistado esse título? Então, já é o meu segundo ano, né? A primeira vez que eu participei e eu ganhei como primeira princesa do Carnaval. Eu só não consegui conquistar o título de rainha porque a minha armação tinha caído. Só isso que, né, me prejudicou. Mas sendo a primeira princesa, para mim foi maravilhoso. Aí no segundo ano, que é este, aí eu participei, conquistei o título, fiquei muito feliz por ter conquistado. A responsabilidade é enorme, né? Para quem está na avenida, você tem que interagir com o público, né? Enfim, contagiar quem está prestigiando o carnaval. E como que foi? Deu um frio na barriga? Foi tranquilo? O que você achou? Ah não, friozinho na barriga a gente sente, né? Não tem como. Qualquer ocasião, assim. Mas é uma coisa boa. É maravilhoso tá na avenida, assim, e no dia do concurso também. Eu fiquei muito, muito nervosa, mas consegui. Muito bem, Gleice Ramos, a rainha, a princesa e o Rei Momo do Carnaval aqui na TV Esfera. E eu estou aqui com a rainha de bateria Juliana e o carnavalesco Mágico Júnior da Escola Leão da Estradinha. Vou começar conversando aqui com a Juliana. Juliana, qual foi a sensação de desfilar como rainha de bateria? Foi ótimo, tudo lindo, Carnaval de Paranaguá super bem organizado. É meu primeiro ano aqui na Leão da Estradinha e estou muito feliz de ter participado. E as expectativas foram atendidas? Com certeza, foi um carnaval lindo, um desfile lindo, super animado. A escola estava show, show, show. Que bom, e o Mágico Júnior? Mágico Júnior, qual foi o critério para a escolha desse enredo desse ano? Então, o Leão já está preparando esse enredo desde 2015, tá? Daí a gente preparou, organizei o cronograma, a sinopse tudo da escola, para trazer o barreado nosso de cada dia nos daí hoje. Então, só que aconteceu o imprevisto de 2016, né, devido à epidemia de dengue, e daí a escola não desfilou. Agora, esse ano não. Esse ano a gente veio com a garra, mostrar bonito, porque o Leão sempre mostrou um desfile maravilhoso, luxuoso, mas, tipo, consequência de primeiro, segundo, terceiro lugar, isso aí é a consequência. A gente vem para brincar e se divertir na avenida, como todo ano a gente faz. E como é que foi a preparação? Foi muito difícil comandar toda essa escola? Não, até que foi tranquilo, a gente tira de letra já. 25 anos de avenida, a gente já tem aquela prática, né? Mas é gostoso, é muito divertido, é gostoso mesmo. E ano que vem, ó, já estou convidando vocês para 2018 estar com a gente aqui na avenida. É isso aí.